Olá, bem-vinda ou bem-vindo ao canal Orquidário Online. Eu sou Luiz Matos, conhecido meio orquidófilo como Maloca, e hoje eu vou mostrar um vídeo com a segunda parte da visita à exposição de Vespasiano em Minas Gerais. A exposição foi tão boa, tinha tanta planta, que o vídeo total ficou com mais de uma hora. Se você não viu a primeira parte, dê uma olhadinha, eu vou deixar aqui na descrição. Esta é a segunda parte do vídeo, onde eu mostro as plantas do pessoal de Vespasiano e o pódio. E o pódio é grande, porque são todas as categorias da Caob com 3 plantas por categoria. Então, roda a vinheta e vamos ver a exposição de Vespasiano. Bora lá? Os jurados continuam a fazer seu trabalho. Eu vou por aqui pelo lado para não atrapalhar. E quero agora mostrar a bancada do pessoal da casa, da Associação Orquidófila de Vespasiano, que, de novo, está de parabéns pela bela exposição. Vou começar aqui com uma labeloide. Felipe Naoto Nakai Nassif, filho do Matheus, neto do Marcelo Nassif. Coloração muito bonita dessa planta, tipo Matheus Nassif. O que mais que nós temos por aqui? Gente, dá uma olhada nisso. Bela Catleia Valquiriana Marmorata, do Orquidário C3M, do meu do Marcelo Nassif. Planta muito bonita. Coloração totalmente diferente, muito bonita mesmo. E planta com planicidade, boa forma. Parabéns, Marcelo, Marcelinho e Matheus. Bela planta. Ela é valquiriana e Ibiza, também no C3M. Aqui já é uma labeloide, mas de boa armação. O pessoal chama de pelórica. Boa planicidade. O que mais que nós temos? Tem belos híbridos também por aqui. Tem triânios também. É uma triane amesiana. Essa do Caio Rezende. Essa triane também do Caio. E um híbrido, uma PLC Melodifer Carol. Essa é da Jonadak Lara. A gente compara e vê outra aqui. Essa está em nome da Manuela Viana. E aqui a mesma planta, BLC Melodifer Carol. Essa do Mauro Viana, presidente da SOB. Isso acontece muito quando você acaba cedendo plantas entre os amigos. Ó, aqui uma outra, corte da mesma planta, também do Mauro. Você acaba tendo a mesma planta com florações diferentes. Aqui dá pra perceber que ela não tá tão desenvolvida, que ela tá com 5 bulbos só, e vem floração nova ali atrás. E aqui ela já tá entocerada, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bulbos. Olha a diferença quando você entocera uma planta e ela com menos bulbos. Aqui uma Triane Cerúlia, Jonadak Lara, uma Triane Albicens. Eu tô tentando melhorar o que dá para fazer aqui, eu não posso mexer na planta. Várias valquirianas por aqui. Aqui uma Flâmia. Aqui deve ter 3 lagoas. Agora 3 lagoas com Jora Silveira,
Desculpa, hoje é da Silveira com Três Lagoas. Mas eu acho que o cruzamento é esse. Já trevo Valquiriana do Cícero. Uma tipo. Planta bonita. Triane, muita Triane aqui. Essa é do Murilo. Murilo é muito gente boa. Gostei demais de a gente se conhecer em Americana e ele agitou. Agradecer ao Murilo a oportunidade de estar aqui em Vespasiano. E está sendo um prazer e uma surpresa ver uma exposição tão bonita. Parabéns a Sobe novamente. Parabéns, Murilo, pelo trabalho, que você é realmente um pé de boi. Mauro, boa tarde. Boa tarde, Maloca. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Primeira coisa, eu quero agradecer o convite da Sobe. Estou muito feliz, uma exposição muito bonita. E eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre o trabalho da associação, um pouquinho sobre a SOVE e a exposição. Boa tarde a todos. A SOVE, nós estamos aqui há 20 anos, né? Fundada há 20 anos pelo nosso saudoso Gabriel Chaves, que está aqui no pódio, né? A foto dele. E iniciamos com ele, o senhor que nos ensinou muita coisa. Hoje nós temos aí em torno de 60 associados, nos reunimos toda uma vez por mês, e a nossa sociedade, ela não cuida só de plantas, ela cuida também de pessoas. Temos algumas entidades associadas com a gente. A gente faz aí a coleta de tampinhas para trocar para cadeira de roda, assistência ao caso de idoso. E a gente está nessa luta, né, para o bem-estar da comunidade. Hoje nós estamos aqui nessa exposição belíssima. Estamos aqui em 17 cidades, muitas de São Paulo, muitas aqui de Minas Gerais. E o nosso cultivo aqui em Minas Gerais, especialmente em Vespasiano, nós somos o primeiro lugar em qualidade de plantas pelas associações da CAOP. Estamos muito felizes de receber todos vocês aqui em Vespasiano. Mauro, muito obrigado e mais uma vez eu agradeço o convite de Vespasiano. Curtam no Orquidário Online, né? Deu um clique lá para vocês acompanharem, né, essa transmissão. Ok? Uma planta que eu amo de paixão, uma SLC Ayrton Senna Estoril. Esta também é do Fabiano Lara. Aqui uma Prestans Rubens. Essa é do Cesário, aqui de Vespasiano. Uma Púmila do Fabiano. Uma Valquiriana tipo. Boa armação, só o lóbulo, que praticamente eu não gosto de lóbulo muito aberto assim, mas é uma planta muito bonita. Percivaliana Alba, também do Fabiano. Nem vi a placa, mas essa planta é filha de Carola. Pessoal que não curte Valquiriana, que não conhece muito, vai começar a ver meus vídeos e fala, mas por que ele implica tanto? Não é que eu implico, é que a Carola é uma planta que transmite, e não deu outra. Essa é uma Carola com emoção e é uma planta do José Murilo. Uma toceira de quadricola. Tá dando contra a luz aqui, não tô conseguindo filmar direito. Gente, infelizmente a única coisa assim que precisa dar uma melhorada aqui é realmente a iluminação. Tinha mostrado quantas? Uma, duas, três, quatro? Quatro ou cinco Melody Fair Carol? Mais uma aqui, ó. E também do Mauro. Tem que aproveitar. A planta tá... é uma planta bonita e que chama atenção, embeleza e também disputa pódio. Aqui uma Valquiriana tipo do Mauro Viana, presidente da associação de Vespasiano. Planta bonita. Deu uma misturada de perfume. Perfume de Valquiriana com cheiro de Percivaliana. Os amigos que gostam de Percivaliana, eu adoro, acho linda, maravilhosa. Só que o cheiro, ela não tem perfume, ela tem cheiro. Pra mim, tem gente que gosta muito.
Cattleya Turandot Alba. É a segunda que eu vejo com essa nomenclatura. É da Roseli Maria Viana. Uma planta muito bonita. E agora estão os jurados ali. Eu tenho, mostrei para vocês o que foi possível sem atrapalhar. Tem que esperar o resultado. Depois eu mostro o pódio. O julgamento terminou, mas infelizmente eu não pude gravar o pódio. É, muita movimentação, por isso vim sábado de manhã para filmar o pódio. E ontem à noite teve a cerimônia de abertura oficial às 20 horas. Muito legal, muitas pessoas compareceram, as associações, autoridades. Eu me diverti muito e foi muito legal aqui. Parabéns realmente à SOV pela organização. E vou mostrar para vocês agora o pódio da 17ª Exposição Nacional de Orquídeas de Vespasiano. Bora lá? O pessoal da Caob está tirando algumas plantas para fotografar. Eu vou mostrar um pouco do geral. A terceira colocada fica atrás, a segunda e as primeiras vão aqui na frente. E ficou legal aquela jabuticabeira toda decorada com barba de velho ou barba de bode. Não é queco, queco da Bahia. Grande abraço. E valquirianas. O pessoal está apreciando aqui. Eu vou procurar mostrar por categoria. Toceira de Celogine Javeriana. Lugar, um bubofilo lindleyano. Tentar mostrar as flores. Floração dele. Categoria 5, Paphiocalanthe Kryptonite. Uma olhada só nessa floração, tá muito bonito. Segundo lugar, uma Isabella Pulchella, da cidade de Barroso, da Associação de Barroso. Danilo César, floração bonita. É uma Eulófia Alta, porque será que ela tem esse nome, né? Olha só. Incrível a haste. O que ele está fazendo? E a 1, Cattleyas Brasileiras. Em terceiro lugar, do José Geraldo Gonçalves, de Divinópolis. Uma Cattleya Warneri tipo. Em segundo lugar, do Jean Falcade, uma Cattleya Cerna, Eisophronitis. Lugar, uma Pumila Rubra. Eu já tinha mostrado, tinha destacado no meio do vídeo. A Manuela Viana, aqui de Vespasiano. Categoria 2, Cattleya Estrangeira. Em terceiro lugar, uma Percivaliana Tiago, do Mauro Viana, aqui de Vespasiano. Aliás, o Mauro deve ter umas 200 Percivaliana Tiago. Segundo lugar, uma Percivaliana Carla Porto, também do Mauro. Tá com 3 flores na haste, boa armação. E em primeiro lugar, uma Cattleya Quadricolor, chamada Relíquia JG, do José Geraldo Gonçalves de Divinópolis. Uma bela planta. Dia 3, híbridos. Essa é uma Melody Fair Carol, que eu já tinha destacado, eu tinha comentado sobre a quantidade dessa planta aqui, que deve ter umas 20 na exposição. E essa aqui da Roseli Maria Viana. Tá
está muito bem armada em terceiro lugar. Aqui um híbrido de Cattleya Quadricolor com uma Sierra Blanca no cruzamento. Uma floração muito bonita, fechando o vaso todo. Em segundo lugar. E em primeiro lugar, essa planta, assim que eu cheguei, não tem como, ela chama atenção demais pela coloração, tamanho, forma, planicidade. É uma BLC Goldenzilla Limon Chiffon, do Fabiano Lara, aqui de Vespasiano. Uma olhada só, tamanho da planta, muito plana, muito bem armada. Tá muito bonita essa planta. Parabéns, Fabiano. Realmente um híbrido sensacional. 8. Algumas cattleyas estrangeiras americanas. Uma Triani Rubra, do Mauro Viana aqui da Sove, em terceiro lugar. Em segundo lugar, outra Triani, do Fabiano. Bela planta. Muito boa armação. E em primeiro lugar, uma Triani Flamia. Essa também é do Fabiano. Muito bonita essa planta. Vamos ver outras categorias aqui. São várias, e além do que, na sazonal tem valquiriana para mostrar para vocês ainda. Em segundo lugar, uma flâmia que eu tinha inclusive comentado no vídeo, se não me engano. É uma flâmia de nome Nuvem de Lágrimas. Essa planta aqui também é do Felipe, do C3M. É um cruzamento de Joel da Silveira, uma planta nativa, com a Três Lagoas, outra planta nativa, e deu esse resultado muito bonito. Em primeiro lugar, uma cattleya valquiriana pelórica, ou na verdade labeloide, né? De armação muito boa. A planicidade dessa planta é incrível. Também tinha me chamado a atenção. E também do C3M, em nome do Felipe. Fez barba, cabelo e bigode, na categoria Outras Variedades. Categoria Vinicolor, em terceiro lugar, uma planta de coloração forte. É uma Gold JG, do José Geraldo Gonçalves, de Divinópolis. Em segundo lugar, na categoria Vinicolor, esta é uma planta do Piva, do José Roberto Piva, de Varginha. Armação boa, o labelo pequeno, mas muito bem posicionado. Boa planicidade. Segundo lugar. E em primeiro lugar, planta do Valmir Aquiles, lá de Americana. Uma Vinicolor, flor um pouco menor, mas tá muito bonita. Parabéns, Valmir. Categoria Alba, planta do Fernando Magalhães, de Itaúna, em terceiro lugar. Segundo lugar, também do Fernando, outra Alba, de boa armação. E em primeiro lugar, já tinha mostrado essa planta também, tinha me chamado a atenção, uma planta do Felipe, do neto do Marcelo Nassif, do Orquidário C3M, em primeiro lugar. Categoria Tipo, uma 2001 com emoção. Planta grande,
também do José Geraldo, em terceiro lugar. Boa Planicidade. Em segundo lugar, uma Valquiriana tipo do Fabiano Lara, aqui de Vespasiano. Ótima armação. Em primeiro lugar, Valquiriana tipo Pandora do José Geraldo Fonseca, de Divinópolis. Categoria Semi-Alba, em terceiro lugar. Em segundo lugar, uma Semi-Alba Fantasia, aquela lá é do Zé Geraldo, e essa aqui é do Fernando Magalhães, de Itaúna. E em primeiro lugar, do Geraldo Fonseca, de Divinópolis. Categoria Cerúlia, planta em terceiro lugar, que eu consegui dar uma filmada melhor, do Fernando Magalhães. Uma coloração bem interessante, flor grande. Em segundo lugar, do José Murilo, bela planta, cerúlia do José Murilo aqui da Sove, de Vespasiano. E em primeiro lugar, uma cerúlia do Fabiano Lara, tá com uma armação muito boa, boa planicidade. Parabéns. Categoria 4 da Caobi, aqui uma Fled Clarkiana Turning Point, coloração verde muito escuro, três hastes. Uma planta muito bonita realmente. Aqui uma Maxillaria imbricata, essa do Vidal de Congonhas. Bonita planta. Aqui é do Pedro Nascimento de Lavras. É uma Maxillaria variabilis amarela. Está com uma floração muito bonita. Bem, essas foram as plantas campeãs aqui em Vespasiano. Muita planta e muita qualidade também. Pessoal apreciando o pódio, fazendo seus comentários e brincando por aqui. Bonita exposição, não? Muita planta, participação de muitas pessoas, uma movimentação muito legal. É a primeira vez que eu venho a Vespasiano e eu gostei muito. Espero que você tenha gostado. E se você assistiu até aqui, meu muito obrigado. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Se inscreva, acione o sininho, assim você vai receber notificação de novos conteúdos. Aos amigos do canal, o meu muito obrigado. Eu vou ficando por aqui. Ah, não deixe de dar o seu curtir, o seu joinha. E deixe seu comentário. Eu prometo que eu respondo a todos. Gostei muito da exposição de Vespasiano, primeira vez que eu fui lá. E de parabéns o pessoal da SOB. E por falar em exposições, final do mês está chegando. Dia 28, 29 e 30, Rio Claro. Uma das mais tradicionais exposições do interior de São Paulo. E grande. Além da exposição no Colégio Claretiano, eu estarei participando do Salão da Catreia Valquiriana dos Wenzel. Lá, gente, eu me divirto muito. É um show para você encontrar os amigos. Muitos estandes de venda, se não me engano, são 16 expositores. Então vai ter orquídea para colecionadores, para amadores, para quem é apaixonado por orquídeas, vai ter orquídeas para todos os gostos e todos os bolsos. Além disso, vai ter pessoal do mundo NPK
com insumos. Então, além de bons produtos, é muito legal estar brincando com o Renato, que tem muito bom humor. Eu me divirto demais por lá. Então, pessoal, se der para Rio Claro, bora lá. Não deixe de visitar o Salão dos Wenzel, dia 28, 29 e 30 de junho agora. Falta menos de 15 dias. Eu espero vocês por lá. Outra coisa, já no dia 27, para quem tem tempo, já dá uma passada por lá, na estação ferroviária de Rio Claro, no Salão dos Wenzel, porque a área de vendas já estará aberta. E aquele negócio, quem chega primeiro, bebe água limpa, ou se chegar primeiro na padaria, come pão quentinho. Espero vocês por lá, no Salão da Cafeteria Valqueriana. Bora lá? Eu vou ficando por aqui, mas daqui a pouco a gente volta.